Benevides é minha casa, minha vida, minha cidade. É o município que eu nasci, estou aqui, vivo os meus dias, né? Foi aqui que escolhi também para ter a minha área empresarial, tenho loja. E sou uma apaixonada por Benevides. Sempre convido a todos que possam vir aqui conhecer as belezas que o nosso município tem. Eu sempre digo que Benevides é uma cidade completa. Nós temos uma parte histórica muito importante. Benevides é o primeiro município da Amazônia a libertar os escravos e o segundo do Brasil. E isso é muito importante porque é um marco histórico aqui do nosso município. Além disso, Benevides também tem um potencial industrial muito importante. Aqui nós temos diversas indústrias instaladas e também outras que estão já próximos de ser instaladas aqui dentro do município, o que deixa o município uma importância muito grande, principalmente na geração de emprego e renda. E claro, não para por aí. Benevides também tem uma área de turismo muito importante. Nós temos ali a comunidade Santo Amaro, que é uma comunidade que eu digo que eu sou encantada por lá. A gente tem lá o cacau, as frutas, o açaí, uma beleza que vale a pena conhecer. Nós temos também a Orla de Benfica, nós temos os igarapés em toda a nossa cidade. É um lugar que realmente está pronto para receber a todos aqueles que queiram conhecer o nosso município. Benevides, nós temos a sede e temos também o distrito de Santa Maria, Benfica e Murini. Eu não tenho dúvida que Benevides tem muita coisa para o futuro. A gente já tem esse projeto de criação de pirarucu em tanque suspenso há 6 anos. E esse ano a gente já conseguiu formar vários produtores. E hoje o nosso grupo ele já detém uma quantidade de 20 mil animais. Isso ano que vem vai corresponder a praticamente 200 toneladas de carne. Hoje, o meu projeto particular, ele corresponde a 2.500 animais. Isso aí, em média de 14 meses, a gente está aí com 22 toneladas, de 22 a 25 toneladas de capacidade de proteína. A maioria, ela é vendida no filé. A gente faz o processo de filetamento e aí nós temos o mercado internacional, que a gente tem fornecido aí para Estados Unidos. E aqui local, hoje nós estamos um grupo de 10 produtores. Nosso prazo de engorda está girando em torno de 12 a 14 meses no máximo. Aí a gente consegue colocar uma alevina de 250 gramas, nesse período de 14 meses a gente consegue chegar a ele para 10 kg de proteína viva. Nosso grande diferencial é o projeto, que ele é um projeto sustentável, que toda a cadeia produtiva ela é legalizada, desde os alevines, que vem com rastreabilidade, já desde a origem das mães, ele é todo acompanhado. E aí, esse nosso projeto, ele contempla utilização de todinho o benefício. Tirar carne com 14 meses e depois se aproveita também o couro, que a gente já tem uma grife, a gente já tem a técnica de curtimento. Então, tudo isso aí está agregado no nosso projeto.
gente já tem a nossa grife também, que se chama Don Fish. E aí a gente já tem várias demandas também. Então a gente já tem enviado bolsa, essas coisas, o Brasil todinho tem pedido. E a parte do couro também a gente tem mandado para alguns estados. O pirarucu que a gente está criando agora, ele é um peixe de água doce, só que ele já está numa lista de extinção, ele entrou na lista de extinção. Então a gente trouxe ele para cativeiro e a montagem, essa minha montagem foi do início, a gente usou madeirame, mas agora a gente está usando a parte de metal. Aqui são alguns animais que já estão na vez de abate. Já foi alimentado, mas vamos ver se ele ainda come alguma coisa. Vou mostrar aqui. A troca da água é feita diariamente para que ele tenha um conforto melhor, né? Ele já foi alimentado, mas vamos ver se ele ainda come alguma coisa. Peixe que anda de grupo. Esse peixe, a média dele já está a média de 8 quilos. Ele já está na. A gente já começou a fazer o abate dele. Esse pirarucu nosso, ele é denominado prêmio. Por quê? Porque é um peixe que a gente faz o abate dele com, em média, de 10 quilos. Então a carne, ela é super saborosa, ela é uma carne branca, ela aceita bem tempero, então é fácil de você processar, de trabalhar com ele. É, sal, pimenta, uma manteiguinha, um azeite e já está pronto a sua refeição. E a gente fornece já somente o filé, que é justamente para a dona de casa ou o consumidor final não ter trabalho nenhum para poder ter acesso a essa qualidade desse peixe. O pirarucu premium, como é um peixe bem precoce, é peixe de 14 meses, é tamanho médio de 10 quilos, assim, seria até uma afronta você salgar um peixe desse com a salga para fazer bacalhau. A nossa primeira comunidade aqui no Pará, que nasceu em Belém, ela tinha essa necessidade de um espaço onde se reunia as pessoas, as famílias, os jovens, as crianças. Naquele período as pessoas iam fazer esses encontros nas várias escolas que existiam católicas em Belém. Naquela época recebemos em doação esse espaço bem grande aqui. Então a comunidade se reuniu e cada um contribuiu da sua forma. Deu as suas joias, vendeu bens que tinha para contribuir para a construção desse centro. Então, em 69, começou a construção. Esse espaço é composto de dormitórios, de salão para a gente se reunir, a cozinha, o refeitório. E todo esse espaço ao redor com quadra para os jovens, né? Então, tem um espaço bastante bom para os nossos eventos, e não só para nós, mas também para outros eventos da igreja, de outros movimentos, de outras denominações cristãs também. Nós temos um jardim central aqui maravilhoso, onde os jovens fazem serestas à noite, um momento de convivência, jogos. E a gente tem inclusive uma linda trilha aqui dentro da Mariápolis. E a gente ficou pensando que esse espaço não poderia ser reservado só para a gente. Nós fomos até a Secretaria do Meio Ambiente, aqui do município, e oferecemos esse espaço. Em parceria com a Secretaria de Educação, trarão as crianças aqui em grupos para fazer um percurso não só de visita,
mas de educação ambiental. Então, era assim, o nosso grande sonho, sabe? Poder, de alguma forma, incidir, não só com a espiritualidade, que já é muito importante, mas também, de alguma forma, nessa educação. Não só os domingos, mas durante a semana, vêm pessoas dos arredores aqui para a missa. As pessoas vêm aqui e elas ficam assim, sobretudo muito tocadas pelo amor que a gente procura, acima de tudo, manter entre nós, né? E de acolher cada pessoa que chega como se fosse mesmo Jesus, sabe? Então as pessoas ficam sempre muito tocadas com essa acolhida. O movimento Focolares iniciou na Itália durante a Segunda Guerra Mundial. Um grupo de jovens, né, Chiara Lubich e suas companheiras, diante da guerra, elas notaram que estavam em perigo, né, em qualquer momento podiam morrer. Então elas decidiram dar vida concretamente pelos seus irmãos. Ou seja, se reuniam em abrigos antiaéreos, liam a Bíblia, e daquela leitura elas refletiam e procuravam imediatamente colocar em prática. Depois de pouco tempo, já tinham mais de 500 pessoas na cidade de Trento. Se espalhou em toda a Itália, depois na Europa, e o primeiro grupo chegou aqui em 59, no Brasil. De Recife foram para São Paulo, vieram para Belém, e em pouco tempo o movimento se espalhou em quase todo o Brasil. Hoje o movimento está em mais de 180 países. Uma das comunidades fora da Itália bem maior é o Brasil, que deu muitas vocações de consagrados leigos. Hoje nós temos muitos brasileiros e brasileiras que estão em vários focolares do mundo. Dessa vivência entre eles, né, dessa presença de Jesus entre eles, crescia essa comunidade, que depois deu fruto desta cidadela, que é uma cidadela que está a serviço de todo o Pará, todo o norte do Brasil. E a função da cidadela é de ser essa luz, porque quem vive aqui procura viver 24 horas a espiritualidade, o Evangelho. O nosso carisma, ele pode se sintetizar em uma palavra, que é a unidade. Que é o sítio Rosa Prima. Atividade é flor de corte, flores tropicais, é o mais forte. Mas a gente tem um viveiro de plantas frutíferas, florestais. A gente tem um pouco de tudo aqui da Amazônia. A heliconiáceas, são essas da família das bananeiras aí. São a maioria das variedades, mas a gente tem os gingiberáceas e outras também, costos e calatéias, marantas e outras variedades. A gente botou uma mudinha no chão e elas dominaram a área toda. Elas já estão bem adaptadas. Na verdade, todo plantio tem suas pragas e doenças. Aqui também temos problemas de pragas e doenças. Como ela está num clima tropical, aqui a gente está muito perto da costa e elas se adaptaram, mas tem que ter o controle de pragas e doenças. Toda cultura tem esse problema. A gente já vem trabalhando
mais ou menos 20 anos para a aceitação desse produto, né, no mercado local. Ela tem uma boa aceitação. Olha como é a produção. Assim, mais ou menos nativo, né? Ficou parece nativo aí. Nós temos a concorrência com a Flor do Sul, mas ela é tão bela quanto a Flor do Sul. Tem que ter as duas, né, para ter a concorrência, e é uma concorrência normal, isso aí. Na verdade, as flores aqui a gente só plantava na década de 90 flores temperadas para cemitério. Aí quando eu vim para cá, eu introduzi as flores tropicais. Eu fiz um trabalho junto com o museu para a gente fazer uma pesquisa na Amazônia onde teria essas plantas. A maioria foi trazida do Xingu, em expedições da Sagre, Ematé, Sebrae, essas instituições que são parceiras, trabalharam com a gente. Na época foi distribuído para a associação mais de 10 mil mudas. Foram plantadas, só que ela é mais para mercado local, né? Elas são tiradas do rizoma e replantadas. A produção hoje, mais de 70% se estraga, né? Mas a gente consegue comercializar aí agora umas 500 flores por semana. A gente tem o açaí, a gente tem a pupunha, macaxeira, frutas e pitaia. É o produtor rural, entendeu? Tentando consorciar várias espécies em uma área. Dá para consorciar e a gente tenta colher um pouco de tudo. A área está toda plantada, entendeu? Inclusive isso aqui é uma orquídea, olha, de corte. Cada pendão daquele ali vai abrir. É porque como a gente tira muita flor, aí tu não vai ver flor, tu só vai ver algumas que estão abrindo, entendeu? Olha. Do botão, mais ou menos, até o ponto de colheita é uns 15 dias. E do momento que você planta para ter uma planta adulta dessa, um ano. Passarinho, entendeu? Outros insetos pode fazer a danificação da flor. Isso aqui foi, com certeza, foi passarinho. Esse aqui é o bastão do imperador porcelana. É o bastão do imperador. Tem vermelho, tem branco e tem rosa. Vermelho, branco e rosa. Também tem algumas variedades aqui de sombra, como a marajoara, que a gente vai tentar encontrar aqui uma flor muito rara, uma helicônia branca. E talvez tenha alguma flor aqui. Olha aqui um pezinho dela, olha como ela é tão rara. Olha, ela é o pezinho dela aí, só que não tem flor. Ela tá aqui, só que não tem flor. Olha aqui ela, ali. Isso aqui tudo é plantas ornamentais, olha. Tá vendo a matização dela? A coloração. Foi tudo coletado em mata, em variedade. Olha a folha dele, porque olha, tirar. Olha a textura do caule dele, entendeu? São variedades de filodendros. Olha aqui a folha como é, ó. O talo dela, olha.
Isso aqui é uma orquídea. Vem vindo uma flor bem aqui, ó. Isso aqui é uma gôngora. Olha a diferença dos gomos. Estão maltratadas, mas são plantas raras, olha. Isso aqui são filantulos. Aqui outro. A folha que é vendida. É a folha que vai ser vendida. Aqui chega a durar 6 meses depois que você corta ela. Esse aqui é o caraná de paneira, olha ali. Aqui antigamente o pessoal usava para embrulhar peixe. Isso aqui faz paneiro, tala. Antigamente o pessoal na feira, eles embrulhavam o peixe com isso. Isso aqui é uma variedade. Isso aqui é a flor do luar. Esse cacto aqui, ó, é a flor do luar. Isso aqui veio de muito longe, essas mudas. Ele foi descrito na década de 70 por Margaret Mee, uma das desbravadoras da Amazônia, uma inglesa. Variedade de tipos de filodendros, entendeu? Essa folhagem a gente escolhe as mais bonitas e corta para fazer arranjo. Quando o Emílio Guedes esteve no Pará, ele fez a descoberta desse filodendro. Ele é um pouco raro. Acho que existe poucos produtores no Brasil. A gente está mandando ele para São Paulo. Filodendro Guedes. É difícil germinar a semente. Olha, mas tem semente aqui. Vamos ver se eu aproveito a semente, que é para fazer muda. Pegar e fazer isso, ó, puro gengibre, mais pelas beiradas aí, junto com a pupunha, entendeu? Consorciar flor e fruta. Aqui, ó.
E palmeira, ela absorve muito os nutrientes do solo. E vê que a planta não está desidratada, não está falta de nutrientes, né? Ela está com todas as características de uma planta saudável, inclusive junto com as palmeiras. Quando está assim, já fechado, dominado, né? Ele joga o próprio, a folha joga no chão, faz o ciclo, né, da planta. A folha apodrece e volta de novo para a planta. Aí é só tirar, colher a pupunha e a flor. O clube foi fundado há quase 50 anos. Antigamente aqui funcionava um engenho que produzia rapadura, farinha de tapioca e outros produtos próprios da região. E esse lago que você está vendo aí, ele foi feito a braço. Inicialmente ele foi construído para gerar energia do engenho que nós temos aqui. A extinção, né? Nós achamos que deveríamos transformar isso num balneário, né? Introduzimos aí uma série de melhoramentos. Tudo que está aqui foi projetado. O lago, nós fizemos uma praia. Essa praia levou aproximadamente umas 1000 carradas de areia. E hoje nós temos uma praia. O clube hoje tem aproximadamente ativos mesmo, com 5 mil sócios. Os grandes frequentadores daqui é construído de crianças, né? Jovens. Eu acho que isso é que motiva trazer os adultos para cá, os pais, as crianças, os filhos, que vêm para cá. É uma praia artificial, mas não deixa de ser uma praia, né? E a turma aqui está desfruta dos fins de semana, que a natureza nos deu. Mês de julho nós temos uma frequência de aproximadamente de 2 mil pessoas, 3 mil, é bastante frequentado no mês de julho. Thank you.
morava no Guamá. Do Guamá fui para o Itaperaçu, no município de Bujaru. Lá eu conheci o meu esposo. Aí de lá a gente veio morar aqui. A família dele já morava aqui já há muitos anos. É muito bom morar aqui. Muito bom, a gente tem tudo que a gente precisa, a gente tem aqui. A gente só tem algumas dificuldades em relação aos estudos dos nossos filhos, que é muito longe para eles irem. Só isso que é a nossa maior dificuldade. E também a água que a gente tem que comprar, tem que pegar lá na orla do Tutaiaçuí. Aí também só isso que são as dificuldades, mas as outras coisas é tranquilo. A gente vive do extrativismo do açaí, do cacau. A gente trabalha com banana, cupuaçu, tudo a gente tem aqui. A gente tem o sistema agroflorestal, tudo a gente tem um pouquinho. O turismo está sendo uma boa fonte de renda para a gente, porque eles vêm visitar nossa comunidade, eles almoçam, eles fazem a trilha e eles, de certa forma, eles estão nos ajudando. Foi uma diferença muito grande, porque antes da gente começar com o turismo, a gente trabalhava com o cacau, só tirava o cacau e vendia. Aí depois que o Ideflor entrou com a gente, aí eles passaram um curso para mim, aí eles me levaram para conhecer outras pessoas que já trabalhavam com cacau. Aí melhorou porque a gente parou de só vender para atravessador, a gente já passou a trabalhar com cacau aqui dentro também. A gente vai no mato tirar, a gente compra também, é muito cacau que a gente trabalha e só a gente ainda não dá conta de trabalhar, a gente está comprando dos nossos vizinhos também. A gente faz a secagem, o processo de secagem, tudinho, a gente torra, aí faz todo o processo, a gente mesmo, a família. Tem a entre-safra do açaí que começa o cacau. Aí quando termina o cacau, começa o açaí. A gente trabalha assim. Aqui no Santo Amaro, a gente tem uma parte do projeto Agrovásia, que trabalha o desenvolvimento do sistema agroflorestal, né, da agricultura familiar e do turismo. E aqui, desde o ano de 2018, a gente desenvolve um trabalho de roteirização aqui com a família da Eliana e do Rosinaldo. E a gente veio aqui nessa comunidade e vimos toda a potencialidade que eles têm para o turismo e montamos um roteiro com eles. Esse roteiro, a pessoa vem e passa um dia aqui de lazer, de vivência com a família. As pessoas que visitam têm a oportunidade de tomar um café da manhã com bastante cacau, com coisas regionais. A gente faz uma trilha bem bacana, então você consegue conhecer um pouco mais do ecossistema amazônico. Tem um almoço, né? No almoço a gente toma muito açaí, é muito bom. Eles também fazem uma demonstração de como é feito o chocolate a partir do cacau, né? Uma forma bem caseira, bem artesanal. Ela também vende alguns produtos oriundos do cacau. Então aqui a gente pode viver esse dia aí de lazer com eles. E com isso a gente faz com que essa família, além do que eles já sobrevivem da venda do cacau, do açaí, eles têm o turismo como uma alternativa de renda e também eles passam a preservar melhor esse ambiente deles, que fica dentro do Refúgio de Vida Silvestre, Metrópole da Amazônia. A gente fala muito sobre a conscientização das pessoas para parar de derrubar. A gente ensina que com a floresta em pé a gente vai ganhar mais, a gente vai viver melhor. Antes da gente conhecer o projeto, esses projetos que surgiram do Ideflor, a gente não dava o mínimo valor para nada. A gente ia no mato, se a gente passasse no pé, a gente podia até cortar, que a gente não dava a mínima, mas agora não. A gente vê uma árvore, a gente já quer limpar para que ela fique bonita lá. Ah, é muito bom a gente ver que lá fora o povo está comprando e a gente tem aqui no nosso quintal. A gente tem muito, temos o murumuru, é uma das árvores que a gente cortava muito, que a gente já pode até vender a semente. O guarumã a gente usava muito, fazia roçado, derrubava, agora a gente já preserva. Tem muitas
muitas espécies aqui que o povo cortava. Eu acho muito importante que a gente preserve a natureza. Nessa comunidade aqui tem 13 famílias vivendo. Então eles têm realmente um controle maior do acesso. E eles já recebiam pessoas. A gente só fez isso e aprimorou o produto deles. Você pode contatar diretamente os comunitários e vir. Eles vão lhe buscar de barco e vem aqui e passa o dia aqui na comunidade também. A gente vai fazer a trilha aqui que foi montada junto com o pessoal aqui da comunidade. Você vai poder ver o sistema agroflorestal deles, algumas espécimes da Amazônia. A trilha ela tem cerca de 1 quilômetro de extensão. Durante todo o percurso dela, a gente vai poder ver esses espécimes diferenciados aqui nessa trilha. Da nossa trilha é a trilha da Paxiúba. Aqui a gente tem um pé de cajuí, é o cajuaçu. O cajuí a gente usa ele para fazer suco, para fazer doce, e a casca dele a gente usa para fazer remédios caseiros. É um caju, mas ele é pequeno e ele é vermelho. Daqui é a caroba. Muita gente conhece ele como pará-pará. Ele serve para fazer laje. Que é a paxiúba, o tema da nossa trilha. A paxiúba é a árvore que anda. A paxiúba ela já foi muito usada antes. O pessoal usava ela para fazer casa. Até hoje tem muita gente que ainda usa para fazer ripa, para fazer casa, para fazer isqueiro para porco. A gente usa muito ainda. Ela procura o sol. Ela vai colocando as raízes para o lado que o sol nasce. Isso aqui é a fruta, a semente da paxiúba. Ela é usada para fazer artesanato. Essa fruta aqui, ó, é uma semente. Ela parece um ouriço do mar. A gente conhece como pente de macaco. A árvore dela... essa aqui, ó. Ela tá cheia. Tá carregada. Aí aqui tem cacau, a banana, o açaí. A gente tem várias espécies aqui, mas o que a gente trabalha mesmo é com o cacau, a banana e o açaí. Faz tipo tudo bosque, olha. Pode você ver, tem o açaí, tem o cacau, mas tem as outras árvores todas aqui também. A gente tem um cuidado para não derrubar. Vivemos do extrativismo, do açaí e do cacau. Tiramos o cacau aqui e aqui mesmo a gente faz todo o processo. Essa palmeira aqui é o patauá. Não sei se você já viu falar, se você conhece. Essa aqui, ó. É um doce. Poucas pessoas conhecem o patauá. É igual o abacaba, mas só que é muito gordo. Ele é muito gorduroso. Muito mais gordo que o abacaba, que o açaí. Mas é muito bom o vinho dele. Você tem sorte. Tem uma semente aqui, ó. Esse aqui é o guarumã. O guarumã a gente usa para fazer cestaria, para fazer paneiro, para fazer tipiti, rasa. A gente usa também a folha dele para decorar os pratos. O
churu é a fruta do churuzeiro. Tem um aqui, Letícia. Ele fica fechado, aí quando ele amadurece, ele fica assim. Aí ele, a castanha ficou aqui dentro. Quando ele amadurece, ela solta. Aí espalha as castanhas todas no chão. Serve para comer, para alimento dos animais também, que eles gostam de muito. Paca, cutia, eles gostam muito. A gente tem uma plantação tipo assim. Tem uns 50 pés aqui nesse pedaço. O cedro está quase em extinção já, né? O pessoal tira muito, usa um... O cedro ele é muito usado porque ele é uma madeira muito boa. Ele serve para casa, para canoa, para móvel, para tudo. Se usa para fazer remédio aqui no interior. Tá com febre, a gente tira a casca dele, ferve e faz banho para tomar, que é muito bom. Esse aqui é um filhote ainda de cedro. Digamos que ele tem uns 20 anos. E quando eu vim morar aqui, ele era pequenininho. O pracaxi, o óleo dele é contra veneno de cobra. A gente usa para cá como contra veneno. Eu acho muito importante falar sobre ele. O murumuruzeiro jovem ainda, né? Que é quando ele tá novinho, ele fica com os espinhos todos assim. O apuí. É um cipó. Ele nasce e sobe uma outra árvore, aí quando ele tá lá na árvore, ele sufoca a árvore e fica no lugar dela. Aí ele se torna uma árvore. Não, porque essa daqui ainda dá pra ver a árvore que tá aí dentro ainda. Tá quase. Olha aqui, ó. A semente fica aqui dentro. Aqui é o jatobá.